Segura, bruxo. Segura, bruxo. Bruxo na pegada. Hoje é 23 de agosto. Bruxo na pegada. Vou botar aqui no chão aqui. Gaiolinha aqui. Bruxo na pegada. Hoje é 23 de agosto. Solta, bruxo. Solta, bruxo. Solta, bruxo. Solta, bruxo. Solta, bruxo. Solta. Solta, bruxo. Quero oferecer aí ao grupo Amante do Esporte, tudo sobre pássaro, juntos e misturado, equipe pé na estrada. Agora vamos aqui, quero oferecer meu amigo Jaziel, lá de São Paulo Potengi. Quero oferecer meu amigo Marco lá do Alto Rodrigo, meu amigo Joab, meu amigo Coronel, Gibran de Areia Branca, o Mala. Quero oferecer a todos aí da pegada ali. Solta, meu filho, solta. Solta. Solta, meu filho, solta. Solta pra não machucar, solta. Solta, meu filho, solta. Quero oferecer meu amigo Geisim, meu parceiro velho, Alemaco, Alemaco Cabelo, Nazareno, o grupo Amigos Criadores, a todos aí. Solta, meu filho, solta. Ô, presa. Quero oferecer a todos. Solta, meu filho, solta. Solta, meu filho. Marco de João Câmara. A todos da pegada livre aí. Solta, meu filho, solta. Solta, meu filho, solta. Solta, meu filho, solta. Solta, solta. Solta, rapaz. Oh, solta, isso, garoto. Cuida, pessoal. Criar e preservar. O mais importante é isso aqui, ó. Show, papai. Valeu. Esse é o Bruxo na Pegada. Valeu, pessoal.